Olá, bom dia. A ação integrada do governo federal vai fortalecer o combate à violência nas escolas. Em conversa com jornalistas, presidente Lula afirma que o Brasil vai voltar a crescer, gerar emprego e distribuir renda. Turismo acessível. Guia traz orientações e dicas de locais com estrutura para atender turistas com deficiência. Sexta-feira, 7 de abril, o Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. Crescimento econômico, educação, política externa, meio ambiente. Assuntos tratados pelo presidente Lula em café da manhã com jornalistas no Palácio do Planalto. O presidente começou destacando a necessidade de o país voltar a crescer com uma política responsável de taxa de juros e com a volta da oferta de crédito para a retomada de investimentos. Nós vamos começar uma outra fase do nosso governo, que é fazer a economia voltar a crescer, fazer voltar a acontecer crédito nesse país, porque não é possível a gente imaginar que você possa estabelecer crédito com taxa de juros acima de 15%, 16%, 17%, 18%. Sobre a política de preços da Petrobras, o presidente destacou que ainda não pautou o tema e que ele irá discutir o assunto e será logo. Ainda no tema economia, Lula acrescentou que a nomeação de diretores do Banco Central vai atender a necessidade de alinhamento com a política econômica do governo federal. É importante saber que nós vamos indicar as pessoas de acordo com os interesses do governo e pessoas da mais alta responsabilidade. Sobre a suspensão do novo ensino médio, o presidente afirmou que não é uma revogação e que o objetivo é debater o assunto com a sociedade para aprimorar o tema. Nós não vamos revogar, nós suspendemos e vamos discutir com todas as entidades interessadas em discutir como aperfeiçoar o ensino médio nesse país. Lula falou também sobre a guerra entre Rússia e Ucrânia e disse que vai propor um grupo nos moldes do G20 para que países negociem o fim do conflito. Vamos lá conversar com o Putin, vamos conversar com o Zelensky, vamos conversar com o Biden, vamos tentar ver se encontramos um grupo de pessoas, sabe, que não se conforme com a guerra. Quando o assunto foi os outros poderes, o presidente Lula explicou que não tem pressa para escolher os nomes dos ministros novos do Supremo Tribunal Federal e que esses nomes precisam saber interpretar a Constituição com imparcialidade. Quanto à governabilidade e o relacionamento com o Congresso Nacional, Lula explicou que não tem do que se queixar. Tanto o presidente do Senado como o presidente da Câmara têm tido um comportamento de muita defesa e de muito respeito na relação com o governo. Perto do fim da conversa com jornalistas, o presidente Lula foi questionado sobre a política ambiental do governo federal. Ele garantiu que a legislação contra quem polui e desmata vai ser dura. Pediu para que a população faça a sua parte e anunciou que vai priorizar mais demarcação de terras indígenas e criação de reservas e parques. Uma reserva, ela tem que se autofinanciar. Portanto, nós precisamos tentar saber como a gente pode explorar uma reserva para que ela possa gerar recurso para sua própria manutenção. E quem vai tomar conta dessa reserva são as pessoas que lá moram. E o governo federal retirou os Correios e a Telebrás do Programa Nacional de Desestatização. A recomendação foi publicada no Diário Oficial e é uma das ações propostas para os 100 primeiros dias de governo. Atualmente, existem mais de 6 mil agências dos Correios que prestam serviços postais, financeiros e de conveniência. Já a Telebrás, vinculada ao Ministério das Comunicações, fornece soluções de conexão a diversas localidades do país. Um canal de denúncias exclusivo e um protocolo para enfrentar a violência nas escolas. Estas são algumas das propostas em discussão no grupo de trabalho criado pelo governo federal depois do assassinato de 4 crianças numa creche em Blumenau, Santa Catarina. O grupo vai funcionar por 90 dias, reunindo representantes de 8 ministérios.
A criação de um canal de denúncias e o desenvolvimento de um protocolo para que escolas públicas e privadas saibam como lidar com a questão da violência são algumas das propostas a serem debatidas pelo grupo de trabalho. Os monitoramentos das redes sociais e da Deep Web, uma parte restrita da internet onde conteúdos são trocados de forma anônima e protegida, também vão ser discutidos. Há um problema que nós discutimos, o que é seríssimo, que precisa ser enfrentado fortemente, né, com ações mais urgentes, que já, também já foram colocadas pelo Ministério da Justiça, que é um trabalho de inteligência nas redes sociais, principalmente na chamada Dark Web, Deep Web, né, que são essas redes que estimulam a violência, o armamento. Também vai ser feito um mapeamento da violência nas escolas. Especialistas do governo e da sociedade civil vão ser ouvidos. A ministra do esporte lembrou que é importante fortalecer os valores dos jovens. O esporte e a cultura que podem contribuir nessa equação para fortalecer a juventude, para desenvolver ações que desenvolvam o humano da juventude e as boas convivências e os bons valores. O programa Saúde na Escola deve ser reforçado e ter especial atenção à saúde mental. Nós queremos fortalecê-lo nessa visão abrangente de promoção, de prevenção e trabalhar com foco, isso todos os ministérios, né, que estão participando do esforço, com esse foco na juventude. Os cursos de pós-graduação este ano terão investimentos de 225 milhões de reais. De acordo com a CAPES, os recursos serão destinados para adquirir materiais de laboratório e garantir a manutenção de equipamentos para alunos de mestrado e doutorado, e assim melhorar as condições para a formação e pesquisa no país. Sonho de muitos brasileiros, a conquista da casa própria se tornou realidade para 300 famílias de Suzano, na região metropolitana de São Paulo. Eles são beneficiários do programa Minha Casa Minha Vida, que tem a meta de contratar 2 milhões de moradias até 2026. Gilmar mostra satisfeito os cômodos da nova residência. Casado, com 4 filhos e morando de favor, custa acreditar que o sonho da casa própria finalmente se realizou. É muita felicidade mesmo. Quando você é uma pessoa solteira, você faz uma coisa ali, você rapidinho você consegue. Quando você tem a responsabilidade de uma família, se torna mais difícil, principalmente em caso de moradia. O apartamento do Gilmar é um dos 300 que foram entregues no residencial Suzano 2. Para maio, está prevista a entrega de outros 300 apartamentos no local, totalizando 600 unidades. Foram investidos R$ 78,7 milhões no empreendimento. O conjunto habitacional também vai contar com órgãos públicos, como escola e unidade de saúde. Nós fizemos uma coisa que eu vejo, na minha modesta visão, que é um modelo que tem que ser feito em qualquer país e principalmente no nosso Brasil. Nós temos, independente de questões partidárias, nós temos as responsabilidades e a necessária parceria do governo federal, do governo estadual, da entidade bancária e do governo municipal. Desde o início do ano, o governo federal entregou 5.057 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida, em 11 cidades de 8 estados. Entre abril e maio, devem ser concluídas outras 7.400 unidades. A meta do governo federal é contratar 2 milhões de unidades habitacionais até 2026. 50% das unidades, elas são destinadas às famílias que foram cadastradas e foram através de sorteio, dentro das regras estabelecidas pelo Ministério das Cidades. Nós temos, sem dúvida, uma política para garantir esse direito à moradia a todos, mas a gente precisa muito desse apoio do Estado e do Governo Federal. E por falar em cidadania, o Sistema Único de Saúde tem centros odontológicos especiais para atender pessoas com deficiência. São mais de 600 clínicas montadas em hospitais públicos que oferecem de graça o tratamento. João Miguel vai ao dentista desde que era bebê. A mãe, Maria Helena, descobriu neste hospital público de Brasília um setor odontológico oferecido pelo SUS para pessoas com deficiência. Os consultórios são adaptados para garantir mais tranquilidade na consulta, que é de graça. O dente dele não caiu, eu vou trazer para extrair, que é uma festa para ele. Para mim é o melhor que tem.
Dos mais de 1.000 centros odontológicos oferecidos pelo Sistema Único de Saúde, 615 são como este, voltados a pessoas com deficiências físicas, auditivas, visuais ou intelectuais. Eles estão distribuídos em hospitais públicos de todo o país. O serviço especializado foi criado em 2012, com base na Política Nacional de Saúde Bucal e em cumprimento à Rede de Cuidados à Pessoa com Deficiência, e oferecem cuidado diferenciado para esses pacientes. As consultas de condicionamento às vezes são mais demoradas, mas eles são muito carinhosos, cooperam muito. Para garantir o serviço especial oferecido pelo SUS, é preciso procurar uma unidade básica de saúde ou um posto de atenção primária. É uma população desassistida, né? É uma população que às vezes tem uma necessidade de uma atenção maior. É até uma coisa que a gente tenta divulgar, que esses pacientes, eles podem ser atendidos por um dentista convencional. E hoje é feriado, muitas pessoas estão aproveitando a folga para conhecer as belezas naturais do país, mas segundo uma pesquisa do Ministério do Turismo, esta realidade é diferente para as pessoas com deficiência, que deixam de viajar pela falta de acessibilidade. É por isso que foi lançado um guia de como atender bem os turistas com deficiência. O Brasil é rico em pontos turísticos que atraem milhões de brasileiros e estrangeiros todos os anos, mas ainda existem muitos locais que não são acessíveis para as pessoas com deficiência. O Ricardo sabe bem disso. Ele é turismólogo e abriu uma empresa especializada em acessibilidade e inclusão no lazer e turismo. Acostumado a viajar e estudar o assunto, se tornou especialista. Estive em uma feira de turismo, a maior feira de turismo do Brasil, e eu abordei vários hotéis, resorts, e vendo o material deles, ou até dando uma entrada no site, quando abordava eles diziam que eram acessíveis. Só que não tinha nada informando no material. Então fica difícil, né, para uma pessoa com deficiência, querendo viajar de forma independente, em buscar os locais de hospedagem. Uma pesquisa feita pelo Ministério do Turismo nas regiões do país apontou que mais da metade dos turistas com deficiência deixaram de viajar para algum destino por falta de acessibilidade. De acordo com o estudo, as mulheres entre 41 e 50 anos da região sudeste são a maioria. Para ajudar a esse público, o governo federal lançou um mapa que indica 276 empreendimentos, produtos e serviços que já se estruturaram para receber turistas com algum tipo de deficiência. Também foi atualizado um guia que traz dicas importantes sobre como atender bem pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. E a primeira dica é sempre perguntar: como posso te ajudar? São cidadãos que querem e merecem conhecer cada vez mais o nosso país. E para isso precisamos de destinos e estabelecimentos preparados para assegurar a melhor experiência turística. Há milhões de pessoas com deficiência querendo viajar, né? Então, se o lugar, se é interesse do lugar ter clientes, ganhar dinheiro, então ele está perdendo uma grande fatia de mercado e de oportunidade de acolher as pessoas. E atenção, neste feriado de Páscoa, o IMET faz um alerta de chuvas intensas. Os temporais estão previstos entre hoje e domingo para os estados do Paraná, Santa Catarina, São Paulo e Rio de Janeiro. A gente fica por aqui, uma ótima sexta-feira para você e aproveite o feriado. Tchau!